Senhor presidente, meu querido amigo, vice-presidente desta casa, vereador Nunes, eu quero saudar todos os vereadores, senhor presidente. E poderia falar com o presidente, poderia falar com mais tempo, o presidente não poderá ser aparteado durante a sua fala, mas eu gosto de ser vereador. E comigo, o Riachão todo me conhece. Se não conhecesse, eu não estaria aqui já na sexta legislatura consecutiva. Juntamente com o vereador Nunes, né, meu colega? E tudo isso, vereador Franco, tudo isso que está acontecendo nesses 40 dias, que é 31 mais 9, de governo, faz parte da legislatura. Viu, vereador? Faz parte. O disse-me-disse, os embates. E os acontecimentos aqui na casa. Primeiro, dizer que essa casa, senhor vice-presidente, amanhã nós devemos ter uma sessão extraordinária. Aí quando fala assim, extraordinária, aí se fala, vai aprovar, chegou o projeto dos professores. O que eu falei na reunião aqui, que eu nunca vi uma reunião tão proveitosa do aquela, vereador Franco, líder do prefeito. Aquele dia que nós recebemos os professores, nós recebemos aqui, primeiro a convite do SISPUM para receber os vereadores, ouvir os reclamos dos vereadores, naquilo que se vazou nas redes sociais. E nós ouvimos atentamente. E posso garantir aqui 100% que na casa até o momento não chegou nada. Nada de professor. Em relação à comissão, vereador Robinho, foi muito bem claro aqui, nós solicitamos, o prefeito, o executivo, solicitou dois membros da comissão, nós indicamos o vereador Frank e o vereador Zil, que é presidente da comissão. Essa comissão. Quero dizer aqui que como presidente, aqui eu falo com o vereador, como presidente eu tenho que ser altamente imparcial. Não posso interferir nas decisões dos vereadores. O que chega aqui na mesa, né, vereador Daniel? A gente fala aqui em pau. Dá para você sentir, como presidente Marquinhos da Democrática, eu recebi um ofício ontem, do doutor Felipe ontem, para usar a tribuna livre. Tem um projeto aqui, tramitando na casa, imediatamente a gente fez o deferimento para ele usar a tribuna livre. Na outra semana, já solicitei do vereador Franco. Se um do executivo, do outro lado, quiser vir aqui, tudo bem. Aí a gente fica na expectativa do projeto dos professores. Quando chegar, o presidente não irá convocar extraordinário, o presidente não irá colocar em pauta sem ouvir a classe, os dois sindicatos, o presidente não irá colocar em pauta sem passar pelas comissões competentes. O pessoal da prefeitura tem um jurídico dela, nós temos um jurídico da gente, o pessoal do sindicato tem um jurídico dela. Agora, uma coisa a gente tem que dizer aqui pela experiência administrativa, e que não é o caso dos professores, não é o caso dos professores, eu acho que é uma minoria. A gente tem que respeitar o resultado das urnas. Se Zé Filho e Catarina, prefeito e vice-prefeito, respectivamente, esses três vereadores aqui, foi colocado por Deus, está na Bíblia, e pelo povo. É colocado por Deus e pelo povo. E tem gente querendo já antecipar as eleições de 2020 para agora. Agora tem que evitar. Cristal quebrado não volta jamais. Leite derramado não volta de lado. Se está bom, vai ser bom para a gente, se for ruim, é ruim para a gente, e eu da Folha. 4 anos não é 4 dias, não. 4 anos é 4 dias, não. Então a gente tem que torcer, senhor presidente, para o governo dar certo. E essa casa aqui, senhor presidente, tem dado demonstração de que quer fazer uma parceria com o povo de Riachão de Jacuípe. Quer fazer as parcerias com os poderes, mas independentemente entre si. Tem que viver harmonia, mas independente entre si. Só a prova disso. Nós recebemos aqui um convênio na semana passada, vereador Beto, para autorização do convênio,
já dispensamos os pareceres, vamos votar hoje, vamos votar outra extraordinária para ter logo após essa aqui, que o regimento permite, outra amanhã, porque é bom para o município. Recebemos um convênio aqui, para autorização do município firmar convênio com a Secretaria Estadual de Saúde do Estado da Bahia para formar a Policlínica em Feira de Santana. O projeto já chegou ontem, vamos pedir dispensa dos pareceres, já vamos votar uma hoje e outra amanhã, porque é bom para o município. É bom para o município. Então é a mesma coisa, chega um projeto do professor, eu já não faço isso. Mas ela é bom para o município. Eu não faço isso, tem que ouvir. Tem que ouvir as classes, tem que ouvir o segmento. E respeitando uma coisa, o plenário é soberano. O plenário é soberano. Às vezes, vereador Eliseu, vereador Lucas, cinco vezes presidente, vi aqui os elogios do vereador Ninho. Obrigado, vereador. Obrigado a todos. Não estou fazendo nada mais, nada menos do que a minha obrigação. Nada mais, nada coisa que tem mudado mesmo. A gente tem que trabalhar com transparência e irei fazer com todos os vereadores que têm feito reuniões, até a cor da tinta da Câmara pedir a opinião do vereador. Tem que começar, tem que dialogar. Tem que fazer, eu acho que o verde é mais bonito que o vermelho, a Adonias, o Toninho gosta mais do azul, tá lá com a gelada azul, mas tem que respeitar as opiniões. Tem que respeitar as opiniões. E a gente fica feliz, porque tudo na vida passa. Só não passa o amor de Jesus. E a gente tem que deixar aqui as boas obras, as boas ações. As boas ações. Aqui na casa, eu mostrei o vereador Robinho, ele não sabia que a casa paga 40 mil de imposto. Quem sabia? Quem sabia que a Câmara pagou 41 mil de imposto? 22 do patronal do INSS, mais 10 que descontou dos vereadores, mais 8 de imposto de renda. Mas para isso você tem que mostrar, tem que ser transparente. Olha, o dinheiro é esse, chegou ele, está fazendo isso, está fazendo aquilo, está fazendo aquilo. Aqui não dá é isso. O que está faltando uma sugestão, Franco, o executivo, se o Fundeb, o Fundeb, vem tanto, eu gasto tanto, eu tenho a lei que especifica. Aqui nós temos um limite também, nós temos que até 70 limites para gastar com o pessoal. Não quer dizer que ele vai gastar os 70, nós estamos até atentos. O limite é 60, o limite da folha do pessoal geral de global é 54. Tem que começar, meu amigo. Tem que começar. A coisa, eu fui camelô. Eu fui camelô e sou camelô até hoje. Às vezes, meu, eu vendi uma sandália, uma chuteira, por 35. Eu pedia 35 para vender por 30. Mas se o cara chegasse 29, vamos pensar nisso, a gente vendia. Com aquele jeitinho, um tira daqui, um pouquinho dali, outro tira dali, e aí resolve. Nada vence o diabo. Agora, se perde o diabo, aí perdeu tudo. Tá faltando o diabo com o esporte já que pense, e a prefeitura também. Tem que saber que o prefeito é filho, tem que saber que o esporte é do presidente, o prefeito é filho. Tem que sentar. Quem perde com isso aí achou que já viu. Tem que sentar e começar. E tem que respeitar, o prefeito é ele. Tem que respeitar, tem que ensinar o prefeito. Ô, bonito, bora começar aqui, bora me ajudar aqui, bora ser aqui. Bora começar aqui. Então é por isso, senhor vereador, que a gente tem a experiência. Aí às vezes fala, mas aqui sabendo não, eu quero ver o bem, eu quero ver o dado. Aí a gente gostaria que estivesse correndo esse problema com a gente, mas nem tomou posse ainda, vereador, como vereador ainda, aí está aí. Uma confusão, dizendo que fulano é contra, que Marquinhos é favor, que Marquinhos é contra, quer dizer, fica julgando as pessoas, se não chegou nada, não sei de nada, não sei de nada, até agora não chegou nada, chegou aqui, nós vamos votar. Então é isso que a gente quer, que haja mais diálogo, que haja mais consciência e que Deus possa penetrar e que a gente venha fazer as coisas com amor, com carinho, com carinho. Agora, cada qual tem seus limites. Quero, senhor presidente, dizer que tem 8 anos batendo nessa Feira Livre. Quem vai tomar conta agora é a Bel, secretário de Desenvolvimento Econômico. Feira Livre já achou a vergonha. Senhor prefeito, está na hora de uma sacudida, mexer com os pauzinhos, no governo do estado. Bora recuperar o Perorinho, geração de emprego e renda. Vamos consertar a barragem. Se eu fosse prefeito, minha primeira obra é fazer um calçadão aqui na Manuel Inácio, aqui na rua Sobrezinho, aqui, ó.
no posto Shopping Global, ajeitar a Feira Livre, e achar uma cidade linda, o centro da cidade, está faltando pouca coisa para a gente achar mais linda ainda. Então são coisas que a gente com 40 dias, a gente não pode fazer tudo. Eu tenho um ditado, eu tomei posse aqui com o governo Leval Campos, e aí disse que ia fazer tudo no início. Depois foi no governo de Laureano falar: vamos dar tempo ao novo tempo. Agora tudo tem o tempo certo. Vamos dar tempo ao novo tempo. Isso é momento agora, eu estou olhando tudo. Eu lembro aquela música, estou olhando tudo, estou vendo com reflexões. Tive o prazer, vereador do Deus, Vossa Excelência, de participar diretamente da eleição do prefeito eleito. E vamos acabar com isso, rapaz, julgar as pessoas. Dizer que quem votou em Zé Filho foi por dinheiro. O povo apostou em Zé Filho numa mudança. O povo apostou em Zé Filho num nome novo. Não adianta dizer que o povo não queria mais as duas chapas que estavam ali. A maioria prevalece. E às vezes a gente fala assim: se dinheiro nessa eleição, um liso lá em Nova Faixa não perdeu a eleição para Amado. Não ganhava. Se fosse dinheiro para a eleição, o vereador não fazia nada, chegava ninguém comprar um mandato, não é assim não. Todo mundo tem serviço prestado. Vamos deixar de picuinha. E às vezes eu até venho para o meu lado. Todo ano, esse ano Marquinhos fez. Esse ano ele pulou, ele foi, largou o grupo de Laurinho, largou o Vitão e ele fez. Foi, oh, meu Deus. Quem sabe o serviço prestado que eu tenho, que meu povo sou eu. A minha luta, para a semana eu vou para Brasília, futucar lá os deputados para colocar emenda para a Riachão. Está calçando agora a licitação do São José, do bairro São José. Sabe quem foi que conseguiu? Nosso deputado, Robinho Cacalhão, emenda. E vou saber do meu amigo, ex-vereador Carlos Marques, se Paulo Alves tirou a emenda mesmo de Marador. Porque se tirou, aí ele vai ficar triste. Eu não falo mal aqui, não costumo falar mal de ninguém, já foi meu deputado. Você falou bem ontem, hoje eu não falo, não costumo falar mal de ninguém, mas eu vou ficar triste. Tem que colocar emenda para o Riachão de Jacuí, independente de quem seja o prefeito. Independente. Olha, João Leão colocou 1 milhão lá na Bela Vista para calçar a rua do vereador Franco. A Ulisses Guimarães. Tem emenda, tem quadra, tem praça. A gente fica feliz por isso. E está vindo muitas obras para o Riachão aí, viu? Está vindo muitas obras. O prefeito disse, meu Frank, que conseguiu 5 quilômetros de pavimentação, né? Asfalto. Agora tem a chão, disse que conseguiu agora meio de casa popular. Tem que trazer notícia boa nessa casa, né, vereador? Tem que trazer notícia boa. Então é por isso, a gente fica aqui atento, tem 2 minutos aí. Eu tenho que dar um exemplo, pelos 2 minutos, eu vou passar 1 segundo. Dizer que o carro da cama não era um sonho, era a precisão, era a realidade. Já se foi do outro lado, ó. Tá ali, viu? Foi plantar ali, o carro já tá aí, novinho. Já vou querer segunda-feira, viu? Tá as horas, vereador. Aqui é pro vereador. Nós só precisamos agilizar amanhã o emplacamento com o Jaque. Tá vendo? E aí, agilizar, porque é pra trabalhar. Dizer que essa cama, na próxima semana, nós vamos mandar um painel, né, pô? Vai ter um projeto com o professor do esporte, com a educação, saber como o vereador vai estar lá e estudar. Vereador possível, vereador. Tudo com transparência. Aqui as licitações como da prefeitura são tudo transparente. Da gasolina, do supermercado, da outros serviços importantes. Porque quem não quiser dever satisfação pública, não se meta em político. Não se meta em carro público. E sou presidente de 9 vereadores que votou em mim e estou provando na teoria e na prática, vereador. Sou presidente dos 13 vereadores, sou presidente da Casa da Cidadania. E, vereador Ninho, eu fico feliz que Vossa Excelência falou que foi uma solicitação sua, foi uma reivindicação, uma crítica, foi. Mas eu fiz compromisso com a vereadora Catarina, com a vereadora, com o vereador Toninho, com o vereador Eliseu, com o vereador Ninho, com o vereador do Dia, Robinho, Frank, de adquirir. Em menos de 1 mês, a licitação estava pronta para o carro. Quero até agradecer aqui ao prefeito, que nos ajudou. E nós vamos fazer com que, na nossa gestão,
possa ter uma casa digna para a gente fazer. Nós estamos estudando, vamos discutir, vamos fazer uma audiência pública para a gente fazer uma nova casa da cidadania. Estamos em estudo, porque isso não é para Marquinhos, não, para o povo de Riachão do Jacu. Senhor vereador, questão de ordem. Já quebrou. Mas aproveitando essa questão que você falou sobre as licitações que houveram, eu gostaria que você desse um pulo na prefeitura para ver o que está havendo com a questão do setor de tributos. Tem algumas empresas que estão sendo prejudicadas por não ter liberado o alvará ainda. Então, tem algumas empresas que infelizmente ainda não. E aconteceu aqui com a Câmara. Né? Na licitação da Câmara, infelizmente, foi desabilitada uma empresa porque está com um protocolo que, na minha visão, aí eu acho que cabe ver juridicamente, eu acho que ela está habilitada. Ela está com um protocolo, não está com alvará, mas deu entrada. Aí, a minha visão, eu acho que ela está habilitada. É por isso, para concluir, senhor presidente, é por isso que eu não sou obrigado a entender de educação. Eu não sou obrigado a entender de saúde. Mas eu sou obrigado a escolher os melhores para representar a educação, a saúde, a licitação. Para mim, o melhor presidente que teve na história do Brasil foi Lula. Pegou um rapaz do PSDB, Henrique Meirelles, renunciou o mandato dele e botou para colocar no Banco Central. Depois de trabalhar com os melhores, com os competentes e ser determinado. Então, é esse o nosso pronunciamento e desejar a todos um ótimo final de semana. Obrigado, senhor presidente, pela tolerância.